O nosso amigo aqui, meu irmão Nivaldo Ferreira. Gostaria que todos aplaudissem ele, que é o nosso coordenador de arena, a pessoa que está junto com a gente desde sempre para coordenar e fazer. Então, pessoal, esse esporte chamado wrestling, agora no mês de junho nós estaremos viajando para a Sibéria, onde estaremos levando atletas do Brasil e da América do Sul a participar de um grande evento. Ao início da luta. Foi! Puxa, garoto, puxa, puxa. Puxa, tudo por ele. África.
Brasil.